Eu acho que essa salsicha é que a galera fala que é a mais parecida com a salsicha do Brasil. Deixa eu mostrar então pra vocês, gente, o que eu comprei. Só que não vai dar certo, gente, porque olha aqui. A Antonella já experimentou e falou que não tem nada a ver com a salsicha do Brasil. E aí, galera, tudo bem com vocês? Começando mais um vlog aqui no nosso canal. Gente, eu tô tentando começar esse vlog desde ontem. Hoje é domingo, dia 7 de dezembro? Dia 7. E, gente, eu tô desde ontem tentando começar esse vlog e não consigo. Cada hora acontece uma coisa, sabe? Enfim, consegui agora. São quase 6 horas agora? Já são 6h20 da noite, só agora que eu consegui começar esse vlog. Enfim, gente, eu comprei umas coisinhas pra enfeitar aqui a minha lareira, ó. Inclusive já tá até aparecendo algumas coisinhas aqui. E eu quero mostrar pra vocês, gente. Peraí, deixa eu virar a câmera. Mas olha só, gente, eu comprei as meias de Natal, né, pra gente pendurar aqui na lareira. Mas eu não vou deixar assim, né? Eu pendurei aqui só pra fazer um teste, porque esses preguinhos já tinham aqui, né? A gente não bateu nada, já tava desse jeito. Aí a Antonella escolheu essa meia, ó, gente. Eu tinha comprado assim também pra ela, ó. Só que aí depois a gente foi lá no Hobby Lobby e aí ela viu essa meia e ela quis essa. Enfim, agora eu chamei o boy, ele já tá aqui de pé esperando. Pra gente tirar essa meia daqui, ó. E colocar um preguinho aqui, mais ou menos, e o outro aqui. Pra gente pendurar mais duas meias, né? Que aí, no caso, fica uma meia pro Guilherme, uma pra mim, uma pra Antonella e uma pra Fiorella, né, filha? Gente, a Antonella tá com febre, vocês acreditam? E eu não tô feliz porque amanhã vai ter uma festa. E amanhã tem festa na escola e ela não quer perder, só que se ela tiver com febre, ela não pode ir. E olha só, ela tem uma canetinha pra mexer no tablet dela. E essa menininha aqui tava com febre também. Passou a semana com febre, melhorou e passou pra irmã dela. Né, maluquinha? Caiu um tombo, gente, agora tentando engatinhar, bateu a boca, sangrou, querendo comer meu dedo. Ai, só por Deus. Vamos lá que eu vou mostrar agora os enfeites que eu comprei pra decorar a minha lareira. Mas não criem muitas expectativas, tá, gente? São coisas bem simples, mas eu acho que vai ficar bonitinho. Deixa eu mostrar então pra vocês, gente, o que eu comprei. Gente, olha isso aqui, que bonitinho esse enfeitinho pra colocar ali em cima da lareira. Aí a gente vai colocando as datas, né? Achei uma belezinha. A Antonella já tava aqui colocando. Foi uma gracinha. Gente, a Hobby Lobby tava tão cheia, mas tão cheia. E com tanta coisa, tanto enfeite. Uma coisa mais linda que a outra. E assim, tudo com 50% de desconto. Achei muito bom. Tipo assim, esse enfeite, ó, era $17. Saiu pela metade do preço. Achei muito bom. Enfim, comprei esse... Não sei o nome disso. Esse negócio, tipo... uns galhos de árvore de Natal, não sei. Pra colocar ali em cima da minha lareira, gente. Pra ficar assim, esticadinho, sabe? Daí eu vou arrumar os galinhos dele, ó. Pra ficar bem bonitinho, né? Ficar mais cheinho. E ele já vem com luzinha, ó. Mostra aqui, boy. Tá vendo? É só colocar a pilha e aí vai ficar aceso. Achei uma belezinha, gente. Aí eu peguei esse aqui é mais simplesinho, não veio decoração nenhuma nele. Porque os que estavam decorados, gente, estavam tipo $70, $80. Eu falei, bem capaz que eu vou pagar $80 num pedaço de galho de árvore de Natal, só porque tem umas bolas. Daí comprei isso aí e comprei umas decorações pra colocar. Tipo assim, ó. Isso aqui, ó, pra ficar mais bonitinho, ó. Será que vai ficar bonitinho? Aí a gente coloca tipo assim, sabe? Enfiadinho assim no meio. Ficou bonitinho, boy? Uhum. A cara do Guilherme, gente. Sabe, gente? Aí a gente vai colocando assim, ó. Eu não entendo dessas coisas, eu te falei. Pra ficar mais bonitinho ali, não ficar um negócio tão só verde, sabe? Sem enfeite. E também as decorações, né? Acho que vai ficar bonitinho ali na lareira, gente. Peguei esse bonequinho aqui de biscoitinho. A Fiorella rotou, porca. Peguei esse Papai Noel na caneca. A Antonella que escolheu esse, ela quis esse, aí eu deixei ela pegar. Achei bonitinho também. E tem mais alguma coisa aqui que eu não lembro o que é. Deixa eu ver, gente. Ah, olha que bonitinho. Gente, acho que vai ficar muito fofinho ali na lareira, né? Eu acho, e junto com as meias embaixo.
Acho que vai ficar uma fofura. Agora eu vou botar o boy pra trabalhar. Vou pedir pra ele arrastar o sofá aqui um pouquinho, pra gente decorar ali bem bonitinho. Tá, boy? Gente, vocês viram a cara dele agora. Tipo... Domingo à noite. Domingo, 6h30. Eu quero sentar no sofá, quero ir ali no meu volante. Mostra o volante. Ah, não posso. Quero ir ali no meu volante, assim, jogar o meu joguinho. Você querendo que eu trabalhe, pelo amor de Deus. Gente, vou botar o boy pra trabalhar agora. Ele vai arrastar o sofá e aí a gente vai começar a decorar a nossa lareira. Antonella, tá animada, Antonella? Nossa, olha o desânimo da menina, gente. Tá animada, Antonella? Que dó. Mostra a animação. Tadinha. É isso, gente. Bora. Ai, gente, deixa eu mostrar pra vocês as fotos que não tem, né? No caso, só tem a da Fiorella ainda. Mas olha que gracinha que ficou, gente. Não consegui tirar da Antonella ainda, porque ela não tava afim de tirar e ela já tava ficando meio febril, né? Peraí. Ah, gente, ela quer mostrar isso aqui que ela comprou, uma mesinha, pra ela usar enquanto estiver sentada. Mas olha só, gente. Aí eu coloquei essa foto aqui dela, nesse pinguim. Mas aí a gente tem que colocar uma foto dela aqui e uma foto da família, né? Aqui. Não consegui tirar ainda a foto da família com pijaminha e tal. Mas acho que essa semana vai dar certo. Pronto, gente. Guilherme já arrastou o sofá. Agora eu pedi pra ele colocar os preguinhos. Vai. Isso. Vai ficar uma aqui no final e a outra lá. Ai. Acho que tá bom aí. Tá bom, não coloca muito, porque senão a meia não vai pendurar. Acho que afundou demais, a meia não vai pendurar ali. Pendura pra gente ver. Gente, a Fiorella tá aqui brincando. Né? Ih, quem tá brincando? Ah, falei? Colocou muito. Nossa, gente, as meias estão meio torta, né? Aí. Mas tem que inverter. Essa aqui, a da Antonella, tem que ficar aqui, no lugar dessa daqui. Aquela da Flor em último, entendeu? Guilherme, Gabi, Antonella e Flor. Enquanto o Guilherme tá ali resolvendo as meias, vou colocar a pilha aqui, ó, gente, pra gente ver se vai funcionar também, né? Espero que funcione. Nossa, 3 pilhas? Vamos ver. Ai, funcionou! Ah, gente, vai ficar muito bonitinho. Vou tirar esse negócio daqui. Gente, vai ficar muito bonitinho, né? Olha. Vou colocar lá pra gente ver. Gente, ele é bem comprido, ó. E aí, eu pensei assim, eu acho que eu vou deixar ele dobrado e colocar assim mesmo, né? Ali em cima da lareira. Assim, ó. Só que não vai dar certo, gente, porque olha aqui. Vai ficar estranho, né? Vai, tem que esticar. Acho que se a gente esticar, vai ficar melhor. O que você acha, Fiorella? Concorda? Concorda? Ai, gente. Tô achando engraçado esse negócio agora.
Pra arrumar os galhos dele. O que você achou, boy? Vamos ver onde você vai colocar os enfeites. Vamos enfiar aqui nos meinhos. Dar uma ajeitada nos galinhos. Estão tudo meio... com as luzinhas assim mais aparecendo, né? Agora tá aparecendo. Gente, tá bonitinho. Essas luzinhas estão pra frente. Gente, eu gostei. O que vocês acharam? Deixa aí nos comentários pra eu ver. Gente, eu gostei. Olha a decoração. Deixa eu pegar ali as outras coisinhas. Acho que nem precisava desses negocinho aqui, ó. Mas agora que já está aqui, né? Isso nem tá aparecendo. Tá sim. Para de falar do meu enfeite. Não põe na frente da lâmpada. Não, mas não tá na frente. Ah, deu um charminho, amor. Vou pôr esse aqui. Gente, gostei, viu? Acho que esse aqui tem que chegar mais pra lá pra eu colocar o Merry Christmas aqui. Né? Deixa eu pegar ele. Gente, isso aqui é perigoso cair na cabeça de alguém aqui no sofá. Pôr uma luz aqui. Põe aqui, ó. Onde? Não, amor, ficou feio. Tem que ficar ali no meinho mesmo. Guilherme socou o negócio ali atrás. Cadê a luzinha? Vou pôr uma luzinha aqui. Bem aqui mais. Gente, tá muito fofinho. Acende a luz, amor. Tá escuro. O que vocês acharam, gente? Ficou bonitinho? Tem mais enfeite ainda. Vamos ver onde que ela vai colocar. Nossa, você falou que tem mais enfeite ainda. Como se tivesse 1 milhão de enfeites. Tem mais 3 enfeites. Agora eu não sei, gente. Acho que esse eu vou deixar aqui assim, ó. O que vocês acham? Ai, achei muito bonitinho. Põe esse aqui. E esse aqui. Quase não tá aparecendo, coitado aí. Gente, ficou assim. O que vocês acharam? Essas meias estão pro lado errado, amor. É pra cá. É desse lado, olha. Não dá esse lado que é do meio da Nossa, mas panela pro essa outro meia é lado. muito ruim, gente. Tinha que ter um negócio dentro dela pra dar um... Sabe, um peso, não sei. Pra deixar ela mais estruturada. Coisa mais linda, gente. A mais bonita de todas é a da Antonella. Olha aqui, tá saindo os pelinhos, tudo aqui. Coisa aqui. O que vocês acharam, gente? O Guilherme, vocês viram a cara. Gente, vocês viram a cara que ele fez agora na hora que eu virei? O que vocês acharam, gente? Eu gostei. Ai, gente, ia ficar tão bonitinho se não precisasse colocar meu sofá aqui, né? Apaga lá, boy, a luz. Ai, gente, aquilo ali, ó, deixa eu mostrar pra vocês. Esse aqui é o nosso cesto de cobertas, né, que fica aqui na sala, pra gente usar aqui no sofá. E esse aqui é um puff que a Antonella tem, quando ela quer sentar no chão e tal, ela usa ele. Aí fica ali, o sofá fica na frente e nem aparece. Gente, ficou muito fofo. Essas meias tinham que ser umas meias mais bonitas, né? Mas esse ano vai ser isso. Ano que vem a gente compra umas coisas mais bonitas e tal. Mas eu gostei muito. Achei que ficou bem fofinho. E achei que esses negocinhos aqui também, ó, fez a diferença. Ficou bem bonitinho, né? Ficou bem fofinho mesmo. Liga a lareira, boy. Gente, nós nunca nem ligamos essa lareira, porque, né? Não tem como. Mas eu gostei. Gostou, boy? Muito bonito? Muito bonito. Muito bonito, né? Mas tá bom. Bonito. Ai, gente, o sofá já voltou, né? Pro lugar, porque não tem outro lugar pra colocar ele, né?
Mas até que ficou bonitinho, mesmo com o sofá na frente, eu achei que ficou bem bonitinho. Mas a gente tem um problema aqui, Antonella. A gente tem um problema aqui. Por onde que o Papai Noel vai descer? Pela chaminé. O Papai Noel desce pela chaminé, né? E o sofá tá na frente, como que ele vai sair? Ele não vai conseguir sair? Tirar o sofá. Ai, Antonella, o Papai Noel não vai conseguir deixar seu presente. Mas sim. E agora? O sofá tá na frente da chaminé, na frente da lareira. A cara dela. O quê? Já sei o que vai fazer. O que ele vai fazer? Vai tirar o sofá. Ele vai conseguir tirar sozinho? Você que vai tirar antes do Natal. Ah, eu vou ter que tirar antes do Natal? Mudando de assunto agora, gente. Vamos falar de comida. Hoje a gente foi lá no Costco e aí eu vi essa salsicha lá. E aí eu falei assim pro Guilherme, eu acho que essa salsicha é que a galera fala que é a mais parecida com a salsicha do Brasil. Daí corri no chat GPT e perguntei, e aí o chat falou que sim, que essa é a mais parecida com a salsicha do Brasil. E aí eu falei pro Guilherme, vamos levar, que eu tô com muita vontade de comer hot dog, gente. E aqui não tem, né, hot dog. Hot dog aqui é aquele pão com aquela salsicha, que é mais uma linguiça, né, não é uma salsicha. E é aquilo, se quiser pôr um ketchup e uma mostarda, você coloca, senão é o pão com a linguiça mesmo. Daí achei essa salsicha lá, e aí eu vou fazer agora e vou mostrar pra vocês. Gente, falar em Costco, toda vez que a gente vai lá, a gente volta com muita fruta, né, graças a Deus. Mas os pacotes lá são muito grandes, a gente não consegue comprar só um pouquinho. E aí, ó, fica sem espaço na minha fruteira. Preciso comprar uma fruteira urgente. A cara do Guilherme! Preciso comprar uma fruteira urgente, gente. Uma fruteira pra colocar no chão mesmo da minha cozinha, porque esse aqui não tá dando mais. Vou abrir aqui a salsicha e vou falando com vocês. Esse aqui eu vou congelar. Olha, gente, a aparência dela é mais parecida mesmo, né? Com certeza o sabor não vai ser, né, uma linguiça perdigão, sadia. Linguiça não, salsicha, né? Perdigão e sadia. Mas expectativas foram criadas. Vou dar uma fervidinha nelas antes de fazer, gente. Ai. Gente, eu gosto de cortar a salsicha assim, ó, pra fazer o hot dog. E aí eu peguei uma tábua, porque assim, essa salsicha, ela é mais parecida com a do Brasil, mas não é igual, né? Então, ela é mais dura, né? É como se fosse uma linguiça mesmo. Daí não dá pra cortar assim na mão. Se cortar na mão, fica tudo torto assim, ó. Tá vendo? Eu cortei uma na mão e aí ficou assim feio. Aí eu vou cortar aqui na tábua mesmo. Gente, falei horrores aqui agora com vocês na câmera, gravando, mostrando eu fazendo o molho aqui e tal. Aí fui pegar a câmera, né, pra mostrar outras coisas, simplesmente não gravou nada. Sabe o que é nada? Não gravou nada. Eu fiz o molho aqui com vocês, temperando e tal. Não gravou nada, gente, mas deixa eu mostrar pra vocês. Que ótimo. Gente, fiz o molho, né? Temperei com cebola, alho, sal, pimenta do reino e... Ai, gente, mais alguma coisa que agora eu não vou lembrar. E aí fiz, ó, deu um montão de molho, gente. Deu uma senhora panela de molho, né? Mas isso aqui, depois o que sobrar eu congelo. E aí eu consigo comer, né, durante a semana ou mais pra frente, daqui a um mês, por exemplo. Com arroz, feijão e carne, um macarrão com essa salsicha também, até mesmo outro hot dog. Eu adoro ter essas coisas assim congeladas, gente, porque quebra um galhão, né? Enfim, é isso, galera. Agora eu vou colocar a Fiorella pra dormir, porque ela já tá ali inquieta com o Guilherme, ó. Fala, boy, você só queria jogar um joguinho agora, né? Ai, que coisiquinha! No friozinho na barriga? Ai, que belezinha. Ai, delícia.
Belezinha, gente. Fofurinha. É uma fofurinha, é uma fofurinha, é uma fofurinha. É. Olha lá, gente, a estação de jogo do Guilherme já tá até montadinha ali, ó. Ele pegou a cadeira lá do nosso quintal pra colocar ali, porque a outra cadeira que ele tem é de rodinha, né? E aí, na hora que ele tá acelerando lá, igual um piloto... Não tá pisando no freio. Na hora que tá pisando no freio, a cadeira vai pra trás, né? E aí aquela ali não vai. Gente, minha sala tá assim. Essa é a situação da minha sala. É brinquedo de Fiorella, de Antonella e de Guilherme agora. Né, bebê? Vamos mimir? Vamos mimir, vamos mimir. Vai mimir, mimir, mimir. Gente, ficou pronto o hot dog, ó. Faltou a batata palha e o purê, né? Mas fiz o que pude pouco. Agora eu vou experimentar aqui. A Antonella já experimentou e falou que não tem nada a ver com a salsicha do Brasil. Mas eu vou experimentar aqui. Vamos ver, gente. Hum. 2000 anos depois. Gente, não tem o gosto da salsicha do Brasil, né? Óbvio. Mas tá muito gostoso, viu? Lembra bastante, ó. Muito bom. O Guilherme vai gostar. Posso comer? Pode, agora você pode comer. Gente, aprovadíssimo. Adorei. Ah, uma curiosidade, deixa eu mostrar pra vocês. Quando a gente compra pão de hot dog, não só de hot dog, mas todo pão que a gente compra aqui, que a gente corta no meio, eles já vêm cortados. Deixa eu mostrar pra vocês. Ó, esse aqui tá aqui dentro. Olha isso, gente. Todos já vêm cortadinho assim. Gente, eu acho isso tão estranho. É tão prático, né? É isso, galera. Agora a gente vai comer aqui. Fiorella já dormiu. Comeu, filha? Gente, tá não comeu nada. Tá com dor de garganta, vocês acreditam? Tá doendo? Tá doendo, gente. Ela não comeu nada hoje o dia inteiro. Só comeu um pote de cereal. E é isso que ela tá. E febre. Ai, domingo. Já estamos aqui no dia seguinte, gente. Hoje é segunda-feira. E falar pra vocês, já amanheci cansada, viu? Meu Deus, o Fiorella essa noite, eu não sei, gente. Eu acho que ela tava com alguma dorzinha, sabe? Não dormiu bem. Eu fiquei com ela no colo até 1h30. E depois, assim, 6 horas ela já tava acordada, chorando. Só que antes das 6 horas ela ainda acordou umas 3 vezes, sei lá. Nossa, essa noite foi punk. Nem quando ela era recém-nascida ela deu esse trabalho. Mas agora ela tá dormindo ali. Eu dei um Tilenol pra ela. E ela já tá fazendo a primeira sonequinha dela da manhã. Inclusive, eu acho que ela já vai acordar daqui a pouquinho. Porque já faz muito tempo que ela tá dormindo. Já deve fazer 1h30. Nossa, né? Inclusive, eu já consegui até arrumar minha cozinha. Coloquei roupa pra lavar. E olha quem tá comigo. Não foi pra aula, gente. Não tava legal. Acordou com dor de garganta. Teve mais um pouquinho de febre. Aí eu deixei ela aqui em casa comigo. Né, Taitai? Tá melhor? Tá doendo a garganta, gente. Tá com tosse, tá com a voz rouca. É isso, gente. Mas logo ela melhora, né? Acontece mesmo por conta do frio, né? As crianças acabam sofrendo um pouquinho mais. Ainda mais ela que sai, né? Pra pegar o ônibus pra ir pra escola. E essa semana inteira, temperatura negativa, a hora que ela tava saindo de casa. Enfim, é isso. Gente, outra coisa, mudando de assunto agora. Essa semana eu fiz um post aí no YouTube perguntando o que vocês achavam de eu criar um Instagram, né, pra compartilhar minha rotina com vocês e tal. E aí algumas pessoas votaram que sim, né, que gostariam de que eu criasse um Instagram do zero pra começar a compartilhar com vocês. Só que eu decidi que eu não vou criar. Eu vou continuar usando o meu mesmo. Inclusive, já me sigam lá, é @Gabi Campanaro, com 2 O, né? Gabi Campanaro, com 2 O. Vou deixar aqui um QR Code, qualquer coisa, só vocês mirarem aí, né? A câmera do celular, vou deixar o link na descrição também. Então, me sigam lá, galera. E é isso, pessoal. Eu vou finalizando esse vlog por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Deixa aí nos comentários o que vocês acharam da minha lareira decorada pro Natal. Gente, eu achei que ficou muito linda. Eu amei. E é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça de se inscrever aí no canal. Deixa o seu like. E até o próximo vídeo. Tchau. Faz tchau, Thay. Tchau, galera.